Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Esse aqui é o Last Ride, como vocês viram aí no título, é o último rolê com essa minha Classic 350 2022, modelo 23. Excelente motocicleta, excelente. Tio Chico, por que que é o último rolê? Porque eu decidi pegar uma outra moto e eu não tenho como ficar com ela também. Não tenho condição nenhuma de manter as duas. Até gostaria de ficar com ela, tá, gente? Não é porque eu não gostei da moto. Galera, eu vou nesse vídeo aqui fazer vários elogios a essa moto. Vários. As críticas que eu tenho são mínimas. Mínimas mesmo. Essa é uma das melhores motos da Royal. Mas não tinha como eu ficar com ela. Pelo espaço também. Eu não tenho mais espaço pra colocar. Tio Chico, você tá tirando onda, tio Chico. Pô. É, gente, eu trabalho com moto. Eu amo moto, a minha vida é essa. E eu gosto de moto. Tem gente que gosta de tênis. Tem gente que gosta de figurinha. Enfim, videogame. Eu gosto de moto. Então não me julguem. E pelo fato de eu trabalhar com motos e ter patrocínios com empresas, eu sempre vinculo o patrocínio a ter uma moto da marca. Então eu acabo tendo muitas motos. E eu sou muito feliz por isso, gente. Eu gostaria de que cada um de vocês tivesse essa possibilidade que eu tenho. Então não é tiração de onda, eu falo isso com todo respeito a vocês. Eu gostaria muito de ficar com ela, mas infelizmente não dá. Pretendo comprar uma outra Royal não muito distante, né? Não muito longe. Eu quero ter uma outra Royal. É uma marca que eu gosto. Eu praticamente vendi todas as minhas. Praticamente não, eu vendi todas as minhas Royal. Essa foi a última, né? Vendi a todas esse ano de 24. Eu tinha a Interceptor, a Himalayan, e essa aqui eu não queria vender. Mas aí surgiu uma oportunidade e não dava pra recusar. Era uma oportunidade muito boa. E eu peguei uma outra moto, né? Aproveitei a oportunidade, peguei uma outra moto, e essa moto eu vou rodar, vou mostrar pra vocês. E eu aproveitei o valor dessa moto aqui pra pegar também a outra, né? Então, valeu. Vendi por um preço bom. Foi um bom negócio. E eu tô indo agora levar, deixar a moto lá no, na concessionária. Mas eu quero aproveitar esse último rolê para dizer o quanto eu gosto dessa moto, o quanto essa moto é legal. E essa aqui é uma Classic 350, é o mesmo motor que está embarcado na Hunter 350 e na Meteor 350. E eu quero dizer para vocês, meus amigos, que querem comprar qualquer uma dessas três, podem comprar sem medo. Sem medo, sem receio. Elas têm restrições, são motos de uso urbano. A minha opinião é essa. Eu sei que tem gente que viaja, eu sei que tem gente que coloca na rodovia, eu sei disso. Mas cada um faz o que quer e faz da forma que quer. E eu tenho a minha opinião. Então eu peço que vocês que não concordam, podem deixar aí os comentários de vocês, não concordando ou concordando, mas respeitem a minha opinião, certo? Acho que é isso, né? A gente tem que respeitar. Eu não recomendo essa moto para você que quer pegar rodovia. Se for na região metropolitana ou rolê curto, né? Aquele rolê para tomar aquele cafezinho no sábado de manhã, no domingo de manhã, tá show de bola, gente, tá legal. É uma moto que dá para fazer isso. Dá para você rodar 100, 110, 120, beleza. Mas se for para fazer uma viagem longa, eu acho já mais complicado, tá bom? A moto que tem uma relação peso-potência que não é boa, pesa 200 kg,
e tem 20 cavalos. Mas o ponto não é esse, eu não quero falar dos pontos negativos, eu quero falar dos pontos positivos. O maior de todos é o motor também. O motor, ele roda liso. Eu agora, eu tô rodando de forma muito gostosa. Ele roda liso, roda bem. Tem muito torque. Então, a grande vantagem dessa moto é você não ter que passar marchas muitas vezes. Você não precisa passar as marchas várias vezes no meio urbano. Por exemplo, aqui, ó. Eu só desacelerei, ó. Não preciso passar marcha. Então, ela tem um torque tão bom em todas as rotações, praticamente, que ela lhe entrega esse torque e ela acaba sendo muito econômica. Por isso. Então, no meio urbano, ela é perfeita para você se deslocar para o trabalho, para você até fazer rotas interurbanas, né? Como eu disse, vai ter que pegar a rodovia? Vai, tá bom, mas são rotas interurbanas. Tá tudo certo. Eu só não recomendo para viagens longas. Mas é um motor delicioso, além de ser muito econômico no meio urbano. Torque pra caramba. É uma das coisas que eu percebo, né? Todo mundo que sai de uma Royal e vai pra uma outra marca ou testa outra moto, eu percebo muito isso nos comentários dos vídeos, né? Sentem a falta de torque, velho. É muito interessante ver as observações, né? Porque a Royal, quem é proprietário de Royal e depois sai de uma Royal, vai pra uma Kawasaki, exemplo, né, percebe isso de uma forma assim absurda, porque as motos da Kawasaki não tem tanto torque, elas privilegiam mais a potência. E aí o cabra que sai de uma Royal, que usa majoritariamente na cidade, ele percebe na hora, ele, putz, não tem, cara, não vai, a moto não vai. E aí você tem que ficar cambiando. Aqui, ó, eu tô aqui com vocês, percebam, eu não passei marcha, cara, não tô passando marcha, eu tô aqui, ó, oitentinha. E ela vai. E a grande sacada dela é essa, para você economizar, para você não ficar passando marcha, não fica chata. A ciclística dela é muito gostosa. Outra coisa que eu preciso dizer para vocês é a posição de pilotagem. Você vai montado, mas com a perna praticamente 90 graus. Ela vai numa posição muito confortável, você vai ereto, como se fosse numa trail. Então, pra você que tem problema na coluna, aí eu tô falando da Classic, ok? A Classic. Já a Super... a Meteor, não. A Meteor, ela já tem uma posição mais custom e não é tão confortável assim. A Hunter também é confortável, mas das três, de longe, a mais confortável na posição de pilotagem, gente, é a Classic, tá? Classic é muito gostosa de pilotar, além de ser uma moto linda, e é full metal, tá? Tudo isso aqui que vocês estão vendo, ó, é metal. Tudo. Tudo nela é metal. Então ela acaba tendo aquele apelo clássico, literalmente. Então você tá em cima de uma moto toda de ferro. Não tem plástico aqui, galera. Tudo é ferro. Então é muito legal essa experiência com a Classic, de você estar numa moto que é como se você tivesse numa moto dos anos 30 mesmo. E o mais legal é quando você para nos lugares, quando você passa, a galera olha. Os desapercebidos não percebem que isso aqui é uma moto 2022, modelo 23. Acham que é uma moto restaurada dos anos 30, dos anos 40. O porteiro lá do condomínio acabou de falar: Chicão, Capitão América. Um beijo, Bruninho. Bruninho me assiste. Bruninho que trabalha lá no condomínio. Um beijo, Bruninho. Ele: Capitão América. Então, são essas sensações que a gente desperta nas pessoas rodando numa Classic ou numa Royal. É muito legal, as pessoas perguntam. Eu imagino que cada um que tem a Classic deve passar por isso. E se você tem interesse em comprar uma Classic, eu digo pra vocês: compre, não tenha receio. A moto, ela já é um avanço da Royal. A Royal já tem uns acabamentos muito melhores. Ela tem um USB aqui no cantinho. Se você quiser colocar um GPS aqui, basta colocar. Ela já tem uma tomadinha USB. Putz, super bem discreta, pra não tirar o ar de moto retrô. É muito legal isso. Então você não perde o ar de moto retrô e tem todas as vantagens e novidades de uma moto atual, né? Com USB, com ABS nos dois canais. E choveu, olha só que estranho.
Acabou de cair uma chuva, deixa eu limpar aqui a lente. Não sei se sujou. Eu não sei se sujou, tá, gente? Mas deu uma chuviscada aqui, uma nuvem repentina. Então, a Royal, ela teve todo esse cuidado de colocar itens legais sem tirar o clássico, né? Aquela cara de Classic 350. Ela, além de ter o acabamento muito melhor, ela tem os punhos muito bons. Tudo é muito legal. Aqui, ó, aqui é o... O lampejador é pra cá. Então você tem vários itens legais. Luz alta. Eu vou botar luz alta agora. Tudo é muito bonito. Tudo muito prático. E o painel é super charmoso. Deixa eu vir pra cá pra não atrapalhar o colega. E tudo muito charmoso. E esse painel é super charmoso, gente. O painel dela é lindo. Pra mim é uma das coisas mais lindas dessa moto. É o painel. Porque ele remete totalmente às motos antigas, né? Olha que coisa linda, gente. Tudo bem que é um painel bem simples, mas ele tem esse LCD embaixo. E esse LCD, você tem um botão de modo aqui, ó, na frente, também super discreto. E que também acaba trazendo aí algumas informações de odômetro, odômetro parcial, total, o marcador de combustível, tudo aqui no LCD. E com esse acabamento cromado no lado. Gente, a moto é linda. Deixa eu dar passagem pro colega. A moto é muito linda, muito bem acabada. A Royal, ela teve toda a preocupação de trazer o clássico para essa moto, mas com toda a tecnologia e segurança. Ela tem esses dois olhos de tigre aqui na frente que ficam acesos. Também é um charme. É um clássico da Classic. Não podia deixar de ter. E ela acaba tendo também vantagens em relação à Classic 500. Eu confesso que a Classic 500 me atrai muito mais na questão do torque, né? A Classic 500 entrega muito mais torque do que essa. Mas a confiabilidade e a praticidade também na manutenção dessa moto, a Royal evoluiu, né? A Classic 500 tem algumas desvantagens, principalmente na hora de fazer a retirada, a manutenção. Então tem alguns pontos ali que a Royal melhorou muito. Tem um vídeo muito legal que eu convido vocês a assistirem, que eu fiz com meu irmão Ricardo no One Ride de 2022. Eu acho que foi de 2022. Eu não lembro se foi 22 ou se foi no ano passado. Ixi, nem lembro. E eu acho que foi de 22. E esse One Ride, eu tive a oportunidade de colocar uma dessa aqui junto com uma 350, junto com a Classic 500. E o Rick, que já teve uma Classic 500, ele fez um show de, deu um show de informações mostrando o quanto ele entende de Classic, né? Porque ele deixou várias, ele deu vários comparativos, né, das diferenças entre as motos, né? E tem diferença. Tem muita diferença entre uma e outra. E o Rick mostrou isso. Então convido já a assistir esse vídeo, tá aqui no canal. Eu acho que é comparativo Classic 350, Classic 500. E foi muito legal esse vídeo, porque é difícil você colocar as duas um do lado da outra, né? E a gente teve essa oportunidade. E eu aproveitei o conhecimento do Ricardo com a Classic 500 para fazer esse comparativo. E nesse mesmo evento, eu consegui colocar essa moto na rodovia e também comprovei que não é uma moto tão boa assim para longas distâncias. Para distâncias curtas na rodovia, vai, até vai, tá? Eu sei que muitos de vocês, pô, tio Chico, mas onde eu moro tem rodovia duplicada e tal. Beleza, gente, mas eu particularmente não acho legal essa moto para viajar longas distâncias, tá? Mas é tudo de bom, o preço tá convidativo. É uma moto confiável, sim. Cada vez mais a gente vai levando essa moto para o conceito de moto durável também. Durável, sim. Esse motor 350, né? Meteor, Classic, Hunter. Esse motor 350, ele já tá chegando aí nos
Se não me engano, foi em 2021 ou 22 que ela foi lançada. Eu não me recordo. Já estamos aí 2 anos, né, de motor, pelo menos. Caminhando aí já para o terceiro ano. Então, cada vez mais confiável, cada vez mais pessoas alcançando aí altas quilometragens, sem o motor abrir bico, sem pedir arrego. Ela apresentou um problema em alguns lotes, ou em um lote, se não me engano, no rolamento do virabrequim, e que a Royal prontamente fez a substituição das pessoas que tiveram problema nesse rolamento do virabrequim. E se você teve esse problema, deixa aí nos comentários se a Royal atendeu de forma satisfatória. Mas eu queria muito que vocês deixassem os comentários, quem tem esse motor 350, seja na Classic, na Meteor ou na Hunter, deixa aí o comentário. Eu acho que vale a pena para quem tem interesse de comprar, para poder saber o relato de proprietário. Quem quer comprar também, deixa aí nos comentários, eu acho válido também, para a gente poder até tirar dúvidas, né? Você quer comprar, tá com alguma dúvida específica? Fala com a gente aí, deixa nos comentários para a gente poder te ajudar de alguma forma. Sobre o câmbio dessa moto, é um câmbio muito macio, é um câmbio preciso, bem preciso mesmo. Os engates são muito, muito precisos. Eu nunca tive problema nem de falso neutro, nada do tipo. O câmbio é muito bom. E como eu disse, é uma moto que entrega torque em praticamente todas as rotações. Então é tudo de bom para você que quer uma moto econômica, de valor acessível. Não é barata, mas a manutenção também não é barata, mas é uma moto bastante acessível para o brasileiro que quer se deslocar. Não é uma moto para trabalhar, tá, gente? Esse motor 350 não é para você trabalhar, mas é para você se deslocar, para você poder rodar na cidade, ter uma moto de como veículo, né? Então tá aí recomendado, super recomendado, Royal Enfield 350, seja a Classic, Hunter ou Meteor 350. Esse aqui é meu último rolê com ela. Não vou dizer para vocês que eu estou feliz, porque eu sou muito apegado às minhas motos. Essa aqui é a cangaceira. Espero que ela faça outra pessoa feliz. Eu gostaria de ficar com ela, mas no momento eu não tenho como. Mas quem sabe no futuro aí volto a ter uma Classic, volto a ter uma Royal. Eu quero ter uma Royal no futuro. Faz parte do meu plano comprar uma outra Royal. Não sei qual, não faço ideia de qual, mas quem sabe, né? Vamos ver. Tá bom? Um beijo pra vocês. Vou continuar agora o rolê calado pra vocês curtirem aí o rolê, o passeio. Um beijo grande. E se você tem alguma dúvida, deixa nos comentários. Se você gostou do conteúdo, deixa o joinha. E por favor, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Tá aí na descrição o link, mas coloca lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. E se você puder se tornar membro, me ajuda aí, torne-se membro. Me ajuda aí com a barra de chocolate aí por mês. E no final você vai ter seu nome, como vocês vão ver agora, o nome de cada membro, cada apoiador, que eu agradeço com muito carinho. Toca. Toca não, assiste aí que depois a gente toca.
É sua. Ué, tô gravando, viu? É sua aí, ó. Esse aqui é o cabra, velho. Vem cá, se for mais um, eu peço música pro Fantástico? É, vai pedir música pro Fantástico. Vou pedir música pro Fantástico? Xande. Deitou na zona. Tráfico Bahia. É isso aí. Tá aí, pessoal. Tá entregue. Motinha tá entregue. Tá suja, mas tá nova. Tá sujinha, mas tá nova. E é isso aí, já dei tchau. Esse é o último vídeo que eu tô dando tchau pra ela. Mas vai ficar em boas mãos. Vai ser vendida pra uma pessoa que vai curtir muito. E agora pra novas oportunidades aí, né? A moto que já tá ali me esperando. Valeu, pessoal. Beijão pra vocês. Through the pain, through the strife.